Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo aí ao canal do Jerry Oliveira. Hoje eu trouxe mais uma gameplay aí pro canal. Eu vou deixar vocês aí com o vídeo. Espero que vocês gostem aí da partida. Eu volto daqui a pouco. Não gostaria de ser aquele que cruza o meu caminho. Mata-mata, hein? Equipe. Represente a companhia. Nos dê orgulho. Passamos à frente. Pronta para a armadilha. Lançando mina. Lançando mina. Construindo barricada. Sinalizador de inserção tática inimigo ativo. Inimigo abatido. Arame pronto. Mina de malha disponível. Manobra osso. Ameaça eliminada. Ela morreu. Montando barricada. No chão.
Mina descendo. Sinalizador de inserção tática inimigo ativo. TXTR pronto para ativação. Infantaria. Mina de malha disponível. Autorizando o despacho do Vant-R. Vant inimigo circulando. Vant-R estabelecido acima. A vitória está próxima. Tentem buscar. Neutralizado. TXCR ativado. Helicóptero de ataque inimigo acima. Operação concluída. Bom trabalho. Atirador! Pessoal, chegamos ao final aí de mais uma gameplay. Espero que vocês tenham gostado aí da partida. Eu vou pedir para vocês aí, se não for inscrito, se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe aí na sua rede social, comente os nossos vídeos e aguardo vocês aí no próximo vídeo. Um abraço do Jair Oliveira.